O Internacional está com pinta copeira. Para ganhar Libertadores, não basta tu ter a qualidade histórica do futebol brasileiro em relação ao futebol sul-americano. Tu precisa ter o espírito uruguaio e argentino. Fala, gurizada, vamos para os cortes de hoje. Vamos nessa, então, as coisas mais importantes que o Baldassos disse durante o dia. Antes, é importante também te perguntar o seguinte. Tu tá com a prestação do carro atrasada, uma, duas, três prestações atrasadas. Daqui a pouco estão te ameaçando até de busca e apreensão do carro, hein? E agora? Imagina perder um bem que tu adquiriu. Não, calma, respira. A Líder Assessoria vai negociar tudo para ti. Líder Assessoria, tá bom? Os profissionais que vão renegociar através de uma ação, estabelecer acordos importantes para que tu não perca o teu bem e resolva o teu problema, não pague juros abusivos e tal, tá legal? Líder Assessoria nesse WhatsApp que tá aqui na tela, resolve esse problema e vamos para os cortes. Bom, então traz para mim aqui que eu quero falar uma coisa sobre a vantagem do Internacional obtida ontem na altitude. E tá falando aqui o Baldasso. Tá falando aqui o Baldasso que disse antes do jogo que se o Inter ganhasse, empatasse ou perdesse por um gol de diferença, o Inter voltaria classificado de lá. E o Inter ganhou. Então, Baldasso, seja coerente. Diga agora no ar para todas as pessoas que o Internacional está classificado às semifinais da Libertadores da América. Não! Eu não vou ser coerente. Propositadamente, a partir de agora, eu quero fazer terrorismo em relação à partida de volta contra o Bolívar na próxima terça-feira no Beira-Rio. Porque eu sou resguardado, rescaldado pela história de vida como torcedor colorado em que eu já vi coisas acontecerem. Vocês já me ouviram aqui milhares de vezes contar sobre a maior tragédia que eu vivi como colorado na minha vida quando eu tinha 15 anos de idade. Que foi um Inter e Olímpia nas semifinais da Libertadores da América de 1989, em que o Inter rigorosamente fez a mesma coisa que ontem fora de casa. Ganhou de 1 a 0 do Olímpia lá no Paraguai e voltou para Porto Alegre com um salto alto desse tamanho e perdeu o jogo por 3 a 2 e depois perdeu nos pênaltis com um absoluto desleixo. Tirando a possibilidade de lá em 89 nós já termos ganho um título de Libertadores da América. Então agora o discurso de todos nós colorados tem que ser, especialmente dentro do vestiário do Internacional, não estamos garantidos nas semifinais da Libertadores da América. E eu explico um ponto importante. O Bolívar, esse Bolívar que nós ganhamos ontem, ele tem uma realidade até agora que é a seguinte, ele encaminhou dentro de casa classificações e partiu para a estratégia de administrações fora de casa, fez assim contra o Atlético Paranaense, levando para o jogo de fora, 2 gols de vantagem, acabou perdendo de 2 a 0 e se classificou. Pois o Bolívar, depois de ontem, o Bolívar é um time que está morto. E virou um franco atirador para o jogo de volta. O Bolívar perdeu todas as suas responsabilidades para o jogo de volta em Porto Alegre e vai jogar leve. O discurso do vestiário dos caras é o seguinte, gurizada, joga em bola, vão pra cima desses caras, se perder, perdeu, nós vamos ter que ganhar. Então isso de alguma forma me preocupa, os caras perderam as suas responsabilidades pro jogo da volta contra o Internacional, porque a vida deles está perdida. Eles podem jogar aqui as brinca, e isso pode dar uma tranquilidade para eles, que faça com que eles consigam alguma coisa em Porto Alegre. Pois eu digo com todas as palavras neste momento para todo mundo que está assistindo. Seriedade total para o jogo de volta contra o Bolívar. Você, torcedor do Internacional, que de repente pensa, nah, nem vou nesse jogo. Tá... Vá! Temos que ter 50 mil pessoas no Beira-Rio de novo. Nós temos que aprontar para o adversário o mesmo ambiente que nós aprontamos no jogo contra o River Plate no Beira-Rio. O Internacional precisa estar muito focado e a torcida também para o jogo de volta em Porto Alegre. Não vamos dar chance para o azar. Não vamos dar sopa para o azar. Humildade, seriedade, concentração e entrega, que é o que tem marcado esse Internacional do Eduardo Cudê na Libertadores da América. Então que o Inter tenha total noção disso e jogue com absoluta seriedade o jogo de volta. Existem coisas além da bola que o Inter está jogando na Libertadores, das boas estratégias utilizadas pelo Eduardo Cudê. Tem uma outra coisa que está me animando muito. O Internacional está com pinta copeira.
Para ganhar Libertadores, não basta tu ter a qualidade histórica do futebol brasileiro em relação ao futebol sul-americano. Tu precisa ter o espírito uruguaio e argentino. O Internacional está com o espírito copeiro dentro do campo. E a gente que tem experiência consegue observar e identificar isso. Ontem, o Internacional foi um time catimbeiro. O Wanderson, que até não fez uma grande partida ontem, o Wanderson matou pelo menos uns 10 minutos de jogo fazendo cera, fazendo catimba. Ontem teve um momento flagrado pelo Lucas Weber, de que no final do primeiro tempo e na volta do segundo, os jogadores do Bolívar foram lá fazer pressão para condicionar o árbitro. E aí foram junto o Nico Hernandes e o Gabriel Mercado, que falam português, para ficar em cima, para não deixar os caras condicionar. Isso é espírito copeiro. O Inter amorcegando o jogo ontem, né? O Internacional cadenciando quando tinha que cadenciar. Isso é espírito copeiro. Não se ganha Libertadores só na bola. Se ganha Libertadores também na catimba e nesse tipo de espírito. Nós já tínhamos visto os bastidores de Inter e River, e nós vimos ali um sentimento diferente, de um sangue no olho diferente de quem vai brigar pelo título. Então eu estou realmente bastante animado, não só com a bola e com as estratégias utilizadas pelo Inter na Libertadores, mas com esse espírito. Porque esse espírito, por exemplo, impede que o Inter faça um jogo de salto alto em Porto Alegre contra o Bolívar. Quem tem esse espírito não faz jogo de salto alto nunca. Então eu realmente estou bastante animado com isso. Gostando aí? Tá gostando dos cortes do Baldasso? Que beleza! Tem mais! Tem mais coisas importantes que eu disse. Antes, olha aqui. Presta atenção aqui. Tu aí, tem 65 anos de idade ou mais e ainda não te aposentou porque não contribuiu durante a vida e tal? Tem direito ao benefício assistencial. Tu tem uma doença que te impede de trabalhar, tentou o benefício assistencial e não conseguiu? Tem alguma coisa errada, conduzindo errado. Tu tem uma limitação física que te impede de trabalhar? Tem direito ao benefício assistencial também. Para tudo isso, tu vai conversar com a SOS Aposentadoria. Nesse WhatsApp que está aqui na tela. Eles vão conduzir tudo certinho para ti, que é eles que têm que fazer isso. SOS Aposentadoria. Aproveita, segue com os cortes aí. Existe uma parcela significativa da torcida do Inter que não gosta do Coudet. Só que nós torcemos para o Inter e não para treinador. Se o Coudet nos der o título da Libertadores da América, nós estaremos muito felizes e seremos fãs do Coudet para o resto da vida. E outra coisa, nós não podemos perder o discernimento, gostando ou não de alguém, de analisar o trabalho desse alguém, deixando de lado o que nós achamos ou não achamos. O Coudet ontem foi impecável. A vitória de ontem foi do Coudet. Eu não vou entrar nessa de que o Inter teve sorte ontem. Não. O Inter teve competência ontem. E eu nem acho que foram os jogadores. Os jogadores só executaram a estratégia montada pelo Eduardo Coudet. O grande vitorioso de ontem foi o Eduardo Coudet. Ou acha que precisa de epopeia na terça? Pelo amor de Deus. Terça-feira precisa de força total. Não é contra o Flamengo que nós vamos mudar o planejamento porque ganhamos o jogo lá. Curizada, pelo amor de Deus, não entre nessa. É todo time reserva contra o Flamengo. Time principal tinha que ter jogado antes do primeiro jogo. Tinha passado uma semana sem jogar. Contra o Fortaleza, sim, tinha que ter jogado com alguns titulares a mais. Contra o Flamengo, não. Contra o Flamengo é time reserva, gente. Nós não passamos ainda pelo Bolívar. Vamos ter respeito, gente. Vamos ter respeito. Aí é que tá. A responsabilidade na próxima terça-feira também é nossa. Nós temos que montar na próxima terça-feira contra o Bolívar no Beira-Rio o mesmo ambiente que nós montamos contra o River Plate. Tem que ter 50 mil pessoas no Beira-Rio. Tem que ser loucura, gritaria o jogo todo. A torcida do Inter na terça-feira contra o River, ela calou a torcida do River no Beira-Rio. É isso que nós temos que fazer. Gurizada, vamos montar. Deixa eu explicar uma coisa para vocês. E prestem atenção, muita atenção no que eu vou dizer. Só tem mais dois jogos no Beira-Rio para o Inter ser campeão da América. Só tem mais dois jogos no Beira-Rio. Contra o Bolívar e nas semifinais o jogo que a gente jogar em casa. Depois é fora. Então é o seguinte, gurizada, faltam quatro jogos para ser campeão da América. Dois do Beira-Rio só. Esses dois nós temos que botar 50 mil pessoas. Porque se o Inter for a final, o Inter vai jogar no Maracanã. Então vamos, nesses dois jogos que tem no Beira-Rio, fazer o máximo que der para fazer. É lotar o Beira-Rio e é gritaria o tempo todo.